Porque agora nós vamos até Campo Grande, nos estúdios da CBN, com Gerson Vassoffi. Gerson, muito bom dia. Qual que é o destaque aí desta quinta-feira, 1º de junho, em Campo Grande? Bom dia para você, Israel. Bom dia para todos aí em Três Lagoas também. O destaque de hoje é um aviso sobre uma plataforma que está vindo para ajudar nós, contribuintes de Mato Grosso do Sul. O novo portal E-Fazenda começa a ser desenvolvido pelo governo do estado por meio da Secretaria de Estado de Fazenda. A informação foi publicada hoje no Diário Oficial. O portal, ele é o novo sistema de relacionamento eletrônico da Secretaria com o cidadão, tá? E que garante aí autenticação segura, rastreabilidade a respeito à Lei Geral de Proteção de Dados também. Esse novo portal, Israel, ele amplia os níveis de tecnologia e segurança existentes no ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, e vai deixar tudo isso muito transparente para os servidores. De acordo com o secretário Flávio César de Oliveira, essa plataforma é um ambiente seguro e de fácil navegabilidade. O E-Fácil, de acordo com o secretário, vai oferecer ao contribuinte o controle de acompanhamento online de sua situação fiscal com facilidade e transparência, ampliando o acesso de serviços para além do ICMS, englobando também demais tributos e taxas cobradas aqui no estado. Assim, por meio de um cadastro simplificado, os usuários poderão ter acesso às suas informações em tempo real e sem qualquer dificuldade e em qualquer lugar também, apenas com acesso à internet. Conforme a publicação feita hoje, as opções de relacionamento disponibilizadas pelo ICMS Transparente serão transferidas, então, gradativamente para esse novo sistema, com expectativa de estar funcionando a partir de dezembro. Tá? Então, toda essa transferência será feita até dia 31 de dezembro de 2023. Assim, com essa plataforma, de forma bastante simples, o cidadão poderá resolver qualquer assunto relacionado ao fisco sem precisar sair de casa. O secretário destaca ainda que a ampliação do atendimento virtual facilita a vida do contribuinte, evitando filas e dando mais agilidades aos atendimentos da Secretaria Estadual de Saúde. Essa é a informação de hoje, Israel. Uma plataforma aí que está vindo para facilitar a nossa vida, nós contribuintes de Mato Grosso do Sul. Ô Gerson, vamos falar do tempo, rapaz. Por aqui em Três Lagoas amanheceu nublado, mas o céu já está aberto, o sol se faz presente. Só que os termômetros, meu amigo, não estão lá em elevação não, hein? Inclusive a máxima para hoje aqui em Três Lagoas é de 25 graus. E por aí na capital? Por aqui não está muito diferente também não, Israel. A máxima aqui é 26 graus, o solzão também deu as caras, mas agora mesmo aqui está marcando 22 graus aqui em Campo Grande, ainda está um pouco frio sim, e a expectativa é que com o decorrer do dia aí, mais à noite, esse tempo vai baixar, essa temperatura vai baixar e podemos chegar aí com mínima hoje aqui na capital de 16 graus. Tá certo, o Gerson Vassoffi, direto de Campo Grande, trazendo aí os destaques e, claro, como sempre, a gente quer saber aí do tempo e temperatura para saber se a frente fria, né, que está prevista chegar, chegou, trouxe chuva, foi embora, mas uma nova frente fria já se aproxima de Mato Grosso do Sul. Gerson, obrigado, bom trabalho para você e toda a equipe da CBN. Manda um abraço para o Jucinei que está ali atrás de você, ali operando a mesa de som ali. Grande, Jucinei, e até amanhã. Pode deixar, Isaio. Até amanhã. Bom trabalho para vocês aí em Três Lagoas. E um abraço será entregue aqui ao nosso bocão da CBN.